A vida é um presente de Deus e o casamento é o começo de uma nova vida. Isto vos mando, que ameis uns aos outros. Se vocês não tiverem amor, não amor narciso, o amor no próximo, vocês não têm como dar isso para ninguém. E é por isso que eu quero que vocês sempre tenham essa mutualidade de amar-se um aos outros. Continue sendo a alegria na minha vida. Continue me ensinando que a vida pode e deve ser encarada com mais leveza. Continue sendo o meu conforto e também a agitação do novo. Eu te amo muito. Te amo de um jeito, cada vez de um jeito diferente. Você é parte de mim e você é a vida da minha vida. Te amo. When I'm looking at your eyes, I go from California to Timbuktu, back to dancing in the living room. If I got you, baby, every day's a honeymoon. Oh, it's a honeymoon. Baby, every day's a honeymoon. Desde o primeiro dia que ficamos juntos, uma coisa nunca mudou em mim. O amor que sinto por você e a vontade que eu tenho de ficarmos juntos para o resto da vida, já que nunca ficamos um dia sem nos ver. Nos demos bem desde a primeira vez em que estivemos juntos e é assim até hoje. Tenho certeza que será assim até os próximos 100 anos. Que isso se conserve sempre entre nós. Obrigado por ter me escolhido para dividir a sua vida comigo. Tenho certeza que seremos felizes assim como já somos. Te amo. Maybe every day's a honeymoon.